a Mais Chapéu Presto, e no programa de hoje vamos falar um pouquinho sobre os preços das revistas. Eu sei que isso, esse tema já foi falado em vários outros vídeos de outras pessoas, então vamos tentar pegar um caminho diferente. A gente está aqui com o Lucas de novo. E aí, gente? Para comentar, e aí, dá para comprar as revistas, não dá? Como é que estão esses aumentos? A Panini tá voltando atrás em alguns, tá super polêmico. Voltando, tipo, aumentou 10 e diminuiu 2 reais. É, tipo o Black Friday, né? Sim. É tudo pelo dobro da... pela metade do dobro do preço. E aí no vídeo a gente vai tentar mostrar algumas alternativas, tá? Se a gente não pode comprar as revistas da Panini, talvez a gente possa... até comprar as revistas da Panini indo em sebo, né? É, indo em sebo. Esperando algumas promoções que você vai pagar o verdadeiro preço de capa. Porque os novos encadernados não sei o que, R$25 numa super promoção na Amazon? Sim. Ah, então, tá nesse nível. Então, mas antes de falar sobre as alternativas de sebo ou de outras editoras, vale a pena falar por que que esses preços foram aumentando, mesmo mensais estão super caros. Né? Sim, a gourmetização da galera querer só LWC em tudo. Porque antes era mais um formato mais econômico com papel jornal. Agora tá R$7,50 um título. Homem de Ferro tá R$7,20 no número 12. Os Vingadores, que começou em 2013, eles tinham papel jornal, 68 páginas. A revista foi acabar em 2015, não, 2016. Com a Guerra Secretas. É, com Guerras Secretas e tava... 8,40, mas só que tinha 76 páginas. É que a gente tem um problema que, assim, a Panini, por ser uma editora grande e pelo tipo de personagem que ela pega, que são super-heróis, ela funcionaria como uma porta de entrada para muita gente, para muitos leitores. Assim como funciona a Turma da Mônica. São públicos diferentes. Talvez a Turma da Mônica seja mais infantil e os super-heróis um público mais adolescente, mas as revistas mensais, eu vejo da seguinte forma: ela precisa ter um preço barato, acessível. Sim. A qualidade dela tem que ser o mínimo aceitável. Quer dizer, o papel, o jornal, como já era publicado, como foi publicado durante muito tempo, ele é o mínimo necessário para manter um padrão de arte e de edição um preço mais baixo possível. Mas ainda assim, um papel onde você possa guardar. Quem for colecionador, como eu sou. É. E da questão da mensal, o público-alvo sempre foi crianças e pré-adolescentes. São pessoas que não têm renda. Sim. São pessoas que estão saindo da escola, guardam o dinheiro do lanche durante uma semana para comprar uma revista ou duas. E agora você tem que, às vezes, guardar o dinheiro do mês inteiro para pegar, sei lá, Areia Verso tá R$20 e é uma mensal. Sim, Aranha Verso, por exemplo, tem 150 páginas. Tá por aqui. Enfim, ela não tá aqui mais. Ela tem mais ou menos 100, 150 páginas, são 7 histórias lá dentro. E por causa do papel LWC, os últimos números estão vindo a R$21,90. Sim. Teoricamente, uma revista com mix, ela deveria vir mais barato do que uma revista com menos páginas, porque você vai colocar mais histórias dentro dela para baratear na questão de você imprime mais páginas, acaba saindo mais barato. Nesse formato que é muito criticado por muita gente, o formato mix, ele possibilitaria você colocar um número maior de histórias dentro de uma mesma revista e baratear a impressão final. Se o papel for Pisa-Bright, ou o papel jornal, ele teria uma qualidade inferior na questão de qualidade e de arte e tal, mas ele ficaria mais barato. Chegou no final dos anos de 2016, que foi a época das Guerras Secretas. Sim. Quando ia começar o Renascimento, muita gente, e aí você tem que ver que na internet é aquela pessoa que grita mais alto que vence. Durante um tempo teve um grupo de pessoas que queria muito que mudasse o papel para o papel LWC. Teoricamente dá para ver melhor a arte e essas coisas.
só que isso vem com um custo maior, e que acabasse com os mix. Isso aconteceu agora com o Renascimento, com muitas revistas. Mas acabar com o mix também, ele vai diminuir o número de títulos que são publicados aqui no Brasil, porque alguns personagens são menos atrativos que outros, e isso dificulta mais a publicação. Sim. E aí essa mudança de Pisa Bright para LWC, do papel jornal para o LWC, ela veio na tentativa de trazer maior qualidade. Mas o que a gente viu, na verdade, foi um aumento de preço e teve alguns problemas de percalço nessa coisa de qualidade também. Uma das coisas é a lombada. A lombada do Aranhaverso, que ele tinha um desenho até o número 8, certo? Uhum. Não, até o número 7. Aí ela entrou em ato por causa do Guerras Secretas. E a Panini falou que ela não ia zerar o título pós-Guerras Secretas por causa pra continuar o desenho da lombada. E pós-Guerras Secretas eles colocaram na lombada o título, o nome do mix, que era Aranhaverso, o número, e não tem mais o desenho. Aí você vai deixar na sua estante um desenho que você nunca vai saber o que é e continua como se fosse uma outra coleção. Então, mais ou menos, eles tentaram mudar pra dar uma qualidade e dar um atrativo maior, porque tá na moda fazer coleção por causa da lombada. Depois eles voltaram atrás no meio da coleção. Sim, nesse caso, sem avisar ninguém, né? É, nesse caso eles podiam ter zerado a revista e terminado a lombada com aqueles 6, 7 números que foram publicados. Mas acho que o grande problema está justamente numa mudança de papel para trazer mais qualidade. Mas a trazer mais qualidade, o preço final ele fica mais caro. E com isso, o que a gente tem? Menos pessoas comprando. Tipo, quem coleciona e já lê faz tempo e consegue e tem uma certa renda para continuar comprando, vai continuar comprando algumas revistas. Mas mesmo assim, aquele mais viciado de todos acaba cortando algumas edições, porque o que você comprava com R$50, se antes você podia comprar, não sei, R$50 a 7, você comprava pelo menos 7 revistas. E agora você compra umas 5. Agora você compra umas 5. Essas 7 revistas vinham 3 histórias dentro. Sim. E agora elas estão vindo com 2. Quer dizer, diminuiu bastante o número de edições publicadas dentro de cada revista. O que a gente quer? A gente quer maior qualidade ou maior material de leitura? Esse é o impasse. E aí vem o lance. Eu acho que as revistas mensais, elas têm que ter uma qualidade mínima, como eu tinha dito, em papel jornal mesmo, para que daí, daqui a 1, 2 anos, quando a Panini quiser republicar algum material que realmente chame atenção ou que vai dar venda, qualquer coisa assim, aí ela publica num formato em capa cartão, em capa dura. É que é o formato americano, né? Primeiro eles colocam uma mensal que... Lá é papel jornal também ou não? É um outro tipo de papel, mas pelo menos o formato de publicação é... Você tem as mensais numa qualidade mais barata, pra rodar mesmo. Sim. Até quando ela vai pra banca, e eu sei que muita dessas revistas, ela não volta da banca, mesmo que ela não seja vendida, ela volta numa situação precária. Sim. Logo depois é lançado... Os arcos são fechados e é lançado os TPs, capa cartão ou capa dura, que são os hardcover. Não precisa chegar nesse nível. Sim. De ter todas essas versões, embora a Panini tenha tido algumas experiências com isso. Eu sei que isso vai prejudicar na hora de... Você vai ter tiragens menores e vai aumentar o preço de tudo no final. Mas pelo menos podia vir com... encadernados de sagas ou de arcos ou de personagens mais interessantes que dão vendagem numa qualidade superior. É como eles estão fazendo com o Renascimento. Tem bastante coisa saindo bimestral que é o arco fechado. Sim. Como é o Aquaman, o Arqueiro Verde. Mas aí do Renascimento, ele tá vindo numa outra linha. Ao invés de você vir com revistas mensais e depois publicar os encadernados, eles estão vindo direto em encadernados. Por um lado, é legal para aquele fã que quer ler especificamente cada personagem. Mas eu acho que aí entra no problema da falta de um mix. No problema que vai gerar a falta de um mix, que é
algumas revistas, algumas séries que são lançadas nos Estados Unidos de personagens que estão sendo lançados agora, ou que são, ou que não fizeram muito sucesso, eles não chegam pra cá, como é o Besouro Azul, por exemplo. Sim. Ele nem vai ser lançado aqui. Se ele estivesse numa universo DC, por exemplo, ele poderia ter sido inserido. E dos mix que sobraram pra mim estão bem bagunçados, falou a verdade. Que tem... Marvel tem Avante Vingadores? Marvel tem mix ainda, né? É Avante Vingadores, o universo Marvel. Só que o Avante Vingadores eu peguei duas revistas que eu queria ler Hércules. Uma eu peguei no número certo que tinha Hércules, aí eu peguei mês seguinte e já não tinha Hércules. Eu tive que esperar 3 meses pra conseguir ler o Hércules de novo e mais 3 meses depois. Uhum. Que não é bem organizado isso. Ah, tem a revista do Aranha Verso. Eu tava organizando que a gente vai gravar lá no Aracnofan, né? Organizando as próximas agendas. É, vamos gravar agora por arco ao invés de edição a edição. Aí eu tava procurando a Spidey, que é uma revista que eu nem gosto. Na verdade é uma história de entrada para um público mais jovem, história fora da cronologia do Homem-Aranha. Uhum. E ela foi publicada nas edições de Aranha Verso 10, 11, 9, 10, 12 e depois na 15. E tá meio assim. Talvez ela termine até o 24. E são só 12 números. Sim. Mas quem acompanha mês a mês, por causa... quem acompanha mês a mês uma revista desse tamanho, com várias edições dentro, ele vai por causa de alguns personagens. Não ter aquele personagem, aquele um dos personagens que você gosta dentro do mix é problemático. Que é o que acontece no universo Marvel, como se disse. Ou Aranha Verso. Então os mix, eles também têm que ter uma certa periodicidade. Ou seja, o mix, existem determinadas edições e elas têm que sair todo mês. A não ser que você coloque algum editorial falando de por que ela não está saindo para ajuste cronológico, alguma coisa assim. Mas no geral ela tem que manter uma certa a continuidade. Senão isso é prejudicial para o próprio mix de personagem. Sim. Também eu sou a favor de mix menores. Eu acho que não adianta fazer um mix, mas fazer um universo DC, que você vai juntar umas 6 revistas e vai ficar volta para R$20. Eu acho mais legal mix pequenos de até 76 páginas, porque vai, com o preço de agora, ele chegaria a uns R$9, ainda é legal. Você vai ter 4 histórias, fica um preço agradável para quem está colecionando. 76 páginas foi para R$10,50 agora. É. Sim. Teria que voltar para o papel pisa, para o papel jornal. Para mim, pelo menos. Uma coisa que o pessoal fala, na verdade, e é verdade, o papel LWC, ele tem uma durabilidade maior do que o papel jornal, questão de amarelamento. Tem algumas artes muito digitais, como aconteceu com o X-Force, que perde bastante no papel jornal pela própria... É que também entra aquele caso, são casos específicos. Sim. Que, ó, não vai sair legal no papel jornal, vamos fazer um encadernado. Uhum. Como poderia ter acontecido com o arco chato que quebrou a coleção de algumas pessoas no Batman. A Noite dos Homens Mar... Não. Homens Monstros. Homens Monstros. Que eu tô lendo o meu Batman, aí a partir do número 4 eu tenho que comprar 4 números do Detective Comics, que eu não tinha no começo porque eu só queria ler Batman, uhum. E continua a revista. Podia ter muito bem ter sido no encadernado. Poderia ter sido no encadernado. É uma linha, eu não sei como que a Panini vai continuar com isso, mas ela parece que aquela saga, aquela história pequena que é o Botão, The Bottom, uhum. Com o Batman e o Flash, vai sair numa edição à parte. Só com as 4 edições, são 2 de Batman e 2 de Flash. O que, se isso for tendência, eu acho que é uma coisa legal. Sim. De acontecer. Eu não sei qual vai ser o preço, não sei. Ainda também vai acontecer isso porque era uma edição especial que... Eu acho que eles não vão trazer aquela... Então, pelo que eu fiquei sabendo, eles vão lançar um estilo tipo Fim dos Tempos, que tinha aquela página capa laminada. E dentro tinha o reflexo. Uhum. Você não vai ficar girando pra você ver o desenho. Ah, legal. Ele vai crescer, deve ser uma revista de 100 páginas custando R$20. Com certeza. Mas, enfim, pelo menos ela dá pra você acompanhar só essa história. Sem quem lê Flash,
compra só isso, não precisa ler Batman, e quem lê Batman não precisa comprar o encadernado Flash pra ver essa revista. E também que é o Wally, né? Não é o Barry Allen. Ah, não sei, mas de qualquer jeito saiu no mensal do Flash. Sim. Então ela teria... Seria normal que acontecesse isso. Mas são algumas ideias, assim. É que eu defendo esse lance de você ter uma revista mensal mais barata, numa qualidade mesmo inferior, e depois lançamento de revistas futuras em álbuns que pegam os arcos, e aí pode ter em papel LWC e tal. Sim. Na questão das revistas da Vertigo, talvez por ser um público menor, ok, abandona a ideia de revista mensal, mantém como tá sendo, mesmo em papel LWC. As revistas estão saindo em 25, atualmente, no mês de fevereiro agora, estão entre 25 até R$28, revistas de 148 páginas, que, pensando que a Vertigo vende menos, talvez seja interessante. E mesmo alguns problemas do tipo scalpo, que é o grande problema, ela está saindo com, são 128 páginas. 128 páginas por R$79? Não, por R$120. 120. O maior problema desse scalpo é que ela saiu com um padrão completamente discrepante do que a gente tinha. No entanto, se ela sair na faixa de uns R$70, na verdade na faixa de uns R$50 em capa dura, eu até aceito, porque ela já foi publicada. Ela saiu na revista Vertigo, na mensal da Vertigo. Então, quem quer ler, quem quer só pela história, dá pra ir atrás em sebo. Pode ser difícil, mas dá pra ir atrás em sebo. Quer dizer, ela tá dentro dessa lógica que eu tô falando, de criar, usar as revistas mensais pra lançar as histórias, e aí, através, um tempo depois, se fizer sucesso, você volta nela no material mais de luxo. O que ocorre é que, às vezes, existe essa coisa de das pessoas falando para parar de comprar. Não compre, porque vai baixar o preço. Vai. Teoricamente, vai. O problema é que a gente tem alguns casos que dá medo, que, assim, nos anos... Na virada dos anos 2000 para 2010, teve alguns encadernados, tipo a Alias, lá, o Jessica Jones. Sim. Liga da Justiça, do Grant Morrison, o Starman, todos em capa dura. Aquele crossover que custava R$50, R$40, R$50, era um preço muito acima do que a gente tinha na época, que, se eu não me engano, era R$7,50, as revistas mensais de 100 páginas, e todos esses foram descontinuados. De outra forma, a gente tem republicações. Na verdade, são publicações, elas nunca foram publicadas na mensal pela Panini, como o ZDM e Transmetropolitan. Sim, que começou vindo como encadernado, foram direto para capa dura. Eu acho que eles tentaram pegar aquela ideia do Preacher, que tinha dado certo. Sim. Com encadernados de 6 a 8 edições, custando R$40, R$50. Só que foram séries que não fizeram tanto sucesso, e pelo menos a Panini deu uma continuidade, ela não cancelou a série, e demorou mais para vir, e publicou de 2 em 2 edições, custando muito mais caro. Mas ainda assim ela publicou. Essas seriam séries que poderiam ter sido publicadas, como foi com Y, Último Homem, Ex Machina, em edições mais simples, que saíram de R$19, R$25. E o Y, acho que saiu mais o capa cartão do que o capa dura, que eu vejo mais rodando pelos sebos o capa cartão. Tipo, mais facilidade de encontrar. O Y eu cheguei a comprar, eu não comprei o capa dura, eu já tinha comprado em capa cartonado, tenho todos, tanto o Ex Machina também, é que o Ex Machina não vai nem sair em capa dura. Mas sim, tipo, são alternativas. O problema do scalpo agora é que eu acho que eles excederam muito o preço do que era para ser, né? Do que é possível fazer uma compra. Ele tá quase o preço do último encadernado do Alex Ross, Maiores Heróis do Mundo. Sim, que é um formato álbum. Um formato álbum, um formato muito maior. Um formato álbum, cheio de extras, bolso do Alex Ross. Porque se você pega alguns encadernados Nova Marvel, é apenas um miolo sem as capas das mensais, sem o extra nem nada. O último que foi ter um extra interessante foi o do Pantera Negra.
Uma Nação Sobre Nós, sim, que eles até mas colocaram... Porque a versão original já tem os extras. Sim. E a gente tem isso. A Panini, ela republica, ela pega as edições mais simples dos Estados Unidos, que não tem nem extra, para publicar em formato de supostamente de super luxo. E aí você tem aqueles problemas, que custava a Panini colocar, pegar de uma versão já do hardcover para vir trazer para cá, já que ela vai cobrar tão mais caro. Sim. Ou, no mínimo, fazer aquelas páginas de editorial para... Até seria bom para ela incluir o leitor naquela leitura. Sim. De quem não compra todas as edições, por exemplo. Você tem muitas séries que você pega que ela não tem uma capa introdutória, aquela primeira página que vai dar a introdução. Sim. E a contextualização, que você fica perdido se você já não vem. Ainda contando que todos os títulos se conversam e às vezes você acaba ficando perdido. Sim. Que o Pantera Negra, querendo ou não, você fica um pouco perdido se não tivesse a introdução, e ainda com a introdução você fica... Sim, sim. Mas são possibilidades. E já deu pra perceber que a Panini ouviu o grito da galera no Facebook e nas redes sociais. E algumas coisas, embora ela não esteja falando abertamente, algumas coisas já deu pra perceber que deu uma diminuída de preço, como aconteceu com a Miss Marvel. A Miss Marvel. A Miss Marvel foi na banca e tem uma etiqueta em cima do plástico com um preço diferente, que eu acho que tá R$36. Ela tava pra 40, mais de 40. É. E a gente só assistiu e já aconteceu a mesma coisa, só que tem uma redução de uns R$2. É. Talvez se a gente mantiver a pressão e tal. E uma outra coisa, a Miss Marvel não saiu a opção de capa cartão dessa vez, né? Dessa vez não. Então isso significa que a tiragem aumentou e era para ter reduzido o preço. Provavelmente. Então o vídeo está ficando muito grande, vamos dar um corte aqui, deixar para um próximo vídeo para falar sobre essas alternativas. Ou sebo, outras editoras, comentar até como que foi o aumento do preço nas outras editoras. E, bem, espero que vocês tenham gostado, curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Tapioca Mecânica e o Chapéu do Press no Facebook. E a gente se vê no próximo vídeo. Bons quadrinhos. Até mais.